Estenose mitral é o primeiro de uma série de 12 programas sobre a ausculta cardíaca distribuído por Merck Sharp & Dohme. Escolhemos a estenose mitral para a abertura desta série por possuir características auscultatórias clássicas e nos permitir melhor demonstrar a capacidade do simulador de ruídos cardíacos no ensinamento da ausculta. Todos os ruídos desta série de demonstração foram obtidos com o simulador de ruídos cardíacos. Este aparelho reproduz sons que imitam perfeitamente a qualidade dos sons produzidos pelo coração. Além disso, os sons complexos podem ser fracionados em seus componentes ou reconstruídos um componente de cada vez. Isto permite fixar a atenção em qualquer dos componentes. O simulador de ruídos cardíacos produz as vibrações sonoras junto com o eletrocardiograma em um osciloscópio. Isto, naturalmente, não pode ser feito com o disco. Entretanto, no folheto que acompanha os discos, há ilustrações dos traçados acústicos e eletrocardiográficos, tal como são vistos no osciloscópio. Consultando a ilustração ao mesmo tempo que ouve o disco, você poderá localizar cronologicamente os ruídos cardíacos e, de certo modo, perceber visualmente o que está ouvindo. Os sopros da estenose mitral são diastólicos e de intensidade máxima na ponta. Ainda mesmo quando intensos na ponta, podem não se propagar bem a nenhuma outra região do precórdio. Sua localização cronológica mais precisa é considerada mesodiastólica e pré-sistólica. É bem característico da estenose mitral a primeira bulha acentuada e o estalido de abertura da válvula mitral, podendo ser estes os achados precoces. A primeira bulha acentuada é devida às mudanças fibróticas que ocorrem na válvula mitral e nas cordas tendinosas, e possivelmente à maior pressão de fechamento. Escutemos primeiro as bulhas cardíacas normais ao nível da ponta, lugar onde a primeira bulha, habitualmente, é de tom mais grave e um pouco mais intensa que a segunda bulha. Figura 1. À medida que desenvolve a estenose mitral, a primeira bulha cardíaca torna-se acentuada. É mais intensa e de tom mais agudo. Começarei com as bulhas normais e aumentarei a intensidade da primeira bulha. Figura 2. Associado ao aparecimento de uma primeira bulha intensa, encontra-se o aparecimento de um estalido de abertura da válvula mitral. Normalmente, esta válvula não produz nenhum som ao abrir-se, mas devido a mudanças estruturais resultantes de febre reumática, a abertura da válvula sofre uma parada repentina, escutando-se então um estalido de abertura. Este estalido de abertura geralmente se ouve melhor no quarto espaço intercostal esquerdo, junto ao externo, mas habitualmente pode ser ouvido em quase todo o precórdio. É um som agudo e curto. Figura 3. Para nos certificarmos de que estamos ouvindo o mesmo som, isto é, o estalido de abertura, aumentarei e diminuirei a intensidade do estalido a fim de torná-lo mais evidente. O estalido de abertura da válvula mitral ocorre entre 6 e 10 centésimos de segundo após a segunda bulha aórtica, e quanto mais grave for a estenose mitral, mais próximo estará da bulha aórtica. O sopro de aparecimento mais precoce na estenose mitral, habitualmente, é um sopro mesodiastólico curto e enruflar, gerado pelo fluxo sanguíneo através da válvula mitral estenosada durante a fase de enchimento ventricular rápido. Este sopro ouve-se melhor à altura da ponta na posição de decúbito lateral esquerdo e com o receptor de campânula aplicado muito suavemente à parede torácica. Variarei a intensidade deste sopro para torná-lo mais claro. Figura 4.